Bem-vinda, minha galera! Tá no ar o nosso programa Som de Papo Junino, esse grande especial na televisão brasileira, primeira vez na televisão brasileira, de um especial só de forró, com mais de 50 atrações e mais de 30 horas para vocês de casa curtir, dançar e, é claro, festejar. É São João e hoje, véspera do São João, a gente vai trazer para vocês grandes atrações durante a nossa programação, que começa agora à tarde e continua pela noite. Afinal, estamos no 7º programa do especial Som de Papo Junino, aqui na TV Com Brasil. E vamos começar hoje com uma mistura gostosa, afinal tem forró eletrônico. Eles que surgiram na década de 90, saíram lá de Pernambuco, conquistaram o país. É a nossa banda Forró Brucelose. Eita banda gostosa, eita forró gostoso de se dançar, de se ouvir, de se curtir. Vamos ouvir um pouquinho da história da banda e logo em seguida a gente vai ver os melhores momentos da Brucelose nessa história. Brucelose, é você que fala. Aí pessoal, do programa Som de Papo Junino, eu sou o Gilson Neto, sou vocalista, sanfoneiro, um dos compositores da banda Brucelose. Brucelose que é uma das bandas mais antigas, que continua praticamente com a mesma galera do começo. Não mudamos o nosso ritmo, não fomos seduzidos pela música fácil, continuamos fazendo a mesma qualidade musical do começo da nossa carreira. Sucessos como Sede de Te Amar, Doce Pecado, Raio de Neon, É o Amor, Me Leva Vaqueiro, Pinote do Garrote, Falta um Boi Vaqueiro, enfim, várias músicas que fizeram história e época no forró. Estou atualmente aqui trabalhando como médico veterinário, que é a minha profissão, atualmente aqui no estado do Tocantins, mas a Brucelose não parou, esperando passar a pandemia para a gente voltar com toda a força. É isso aí, das bandas antigas, Brucelose está sempre junto com vocês. Grande abraço. Você sempre tua. Semana pra arrasar! Puxa o pão, Gilson Neto, Brucelose. O que posso fazer com o meu coração? Eu penso então, eu sou louca por viver, pois os amores acima de qualquer ação. Eu vou ser pegada e te querer, eu vou ser pegada por amar, e só tô tentando amar você. Eu vou ser pegada e te querer, eu vou ser pegada por amar, e só tô tentando amar você. A vida é nada sem você, como o sol sem ver a lua. Você para com que hora eu vou pegar, eu vou amar, eu vou amar, você sempre tua. A vida é nada sem você, como o sol sem ver a lua. Você para com que hora eu vou pegar, eu vou amar, eu vou amar. Vocês de vocês, tem rosa, Brucelose. Sérgio Gonçalves. O que é que eu faço, amor, pra encontrar você?
partir de agora eu quero convidar você pra viajar no tempo, matar a saudade. E pra começar bem bonito, vamos soltar a voz e cantar comigo assim, ó. Vamos lá! Te amo demais. Como é que é? Solta a voz, vai! E aí? Te amo, te amo. Ai, amor. Como é que é? Vai! Ai, amor. Ai, amor. Vocês estão demais. E a partir de agora, este é o forró da Brucelose. Tá se apaixonando, meu irmão? Sacode Fortaleza! Acende ali minha voz! Como você vai? Ai, menino lindo, quero um beijo. Antes o sol te dirigir. Tô sozinha, preciso do seu amor. Não faz assim. Vamos lá, vamos cantar! Comigo! Ai, amor, eu morro de ciúmes quando você me fala de outra alguém. Mas o seu coração é meu, só meu e de mais ninguém. É meu, só meu. E aí? E de mais. Vamos cantar que a cara vai começar. Te amo. Coisa linda, Fortaleza! Fui o alvo do cupido desse teu amor. Lá embaixo. Te quero demais. Quanto mais solto, eu quero mais. E aí? Estou perdidamente louco por você. Te amo, te amo. Ai, amor. Quero ouvir, vai! Essa galera é demais. Ai, amor. Ai, amor. Te amo demais. Vai dançar e curtir. Esse é o forró. Brucelose. É embaixo. Ai, amor, eu morro de ciúmes quando você me fala de outra alguém. Mas o seu coração é meu, só meu, de mais ninguém. É meu, só meu, e de mais ninguém. Vai! Te amo demais. Quanto mais amor, eu quero mais, mais. Estou perdidamente louca por você. Fui o alvo do cupido desse teu amor. E aí, Guache? Te quero demais. Quanto mais sopro, eu quero mais. Estou perdidamente louco por você. Te amo, te amo. Ai, amor. Ai, amor. Te amo demais. Ai, amor. Ai, amor. Te amo demais. Ai, amor. Ai, amor. Fala, Gilberto, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao nosso Game Junino. Eu, como sempre, aqui do meu sofá, comandando esse game. E fica a dica, você que está em casa, se possível for, fique em casa, previna-se, lave bem as suas mãos, passe gel, álcool em gel, né, na verdade. Higienize a superfície da sua casa, vamos cuidar contra essa doença. E como sempre,
Funciona assim, eu da minha casa e o nosso amigo que está jogando com a gente da casa dele para manter esse distanciamento e prevenir então dessa doença, beleza? Vamos ver quem vai participar com a gente hoje? Vamos dar um giro aí pelo Brasil e vamos ver quem vai participar com o nosso programa hoje? Olá, eu me chamo Nato Queiroz, tenho 25 anos e moro na cidade maravilhosa de Salvador, Bahia. E hoje estou participando desse quadro aqui maravilhoso. Desde já gostaria de mandar um beijo para todos que nos assistem. Um beijo para Daniel Chagas, meu parceiro, tamo junto. Oi Nato, seja bem-vindo meu amigo, que prazer falar com você, prazer é todo meu, seja muito bem-vindo aqui ao nosso Game Junino, espero que você goste de participar, tá bom? Seja muito bem-vindo, um abraço para todos que estão em Salvador, curtindo a nossa programação aí, sejam todos bem-vindos também. Preparado para a primeira pergunta? Então vamos lá. Primeira pergunta. As festas de junho simbolizam a devoção a dois santos populares da Igreja Católica. Seriam eles São João e São Pedro. Será que essa pergunta tá de boa ou colé velho? Rapaz, eu adoro São João, eu creio que tá de boa essa daí. É claro que não, né? Colé velho. Por quê? A Igreja Católica ela festeja 3 santos e não 2. Seriam eles São João, Santo Antônio e São Pedro. Segunda pergunta. As festas de junho, né, as festas juninas, têm origem na celebração pagã do solstício de verão, lá no hemisfério norte, que foi incorporada aos ritos da Igreja Católica, né, os ritos católicos lá na Idade Média. Será que essa pergunta tá de boa ou colé velho? Rapaz, pra mim é colé velho, viu? Pelo que eu entendo de São João, acho que não é isso não. É claro que sim, tá certíssima. Essa cultura que a gente tem hoje do São João, ela tem sim origem antepassada, claro, e tem a sua origem lá na Idade Média. Por que que a origem dela é pagã? Porque os celtas e os greco-romanos utilizavam dessa maneira para criar fogueiras e agradecer aos seus deuses pela colheita que eles tiveram, né? Pelos meses de colheita que eles tiveram. Então, por isso que a sua origem é pagã, porque nessa época, lá no hemisfério norte, naquela época, eles criavam tinham essa cultura, na verdade, de adorar os seus deuses, né, em agradecimento pela colheita. E a igreja incorporou isso nos seus ritos, hoje adorando aí, em agradecimento aos seus 3 santos dessa época, que é o São João, São Pedro e o Santo Antônio. Terceira pergunta, vamos lá, meu amigo, a última. As imagens dos santos eram pregadas nas bandeirolas coloridas e imersas em água. Esse rito era conhecido como lavagem dos santos. Será que essa pergunta tá de boa ou colé velho? Essa daí eu creio que tá de boa, eu já vi falar alguma coisa em relação a isso, que utilizava imagens, né, dos santos nas bandeirolas e tal. Não sei se é o certo, mas eu acho que pra mim tá de boa essa daí. É lógico que tá de boa, né? Com certeza. Então, antigamente, eles pegavam as imagens dos santos, imergiam em águas e assim os fiéis se lavavam com essa água. A intenção era se purificar através dessa água benzida, digamos assim, né? Por esses santos que eram imersos ali para se purificar. Então essa tradição perpetuou por muito tempo, tá bom? Muito bem, meu amigo Nato, foi um prazer falar com você, um forte abraço e até a próxima, tá bom? Um abraço para vocês que estão em Salvador.